Agora mensagens para mudarem de opinião, mas na vossa língua materna. Le fio no chelma mbati wisti beno, pasi lima na kukoko. Zimbu uli sili ako, babili ili mbukena. Ngola, bante miasi uli miasi yon chelbu nchana beno, tukiti mambu mulufunu voo, voo mambu mulufunu kwandi. Ah, ayaji. Zimbu beni, mungol ka yoso, mung afi ka yoso, alkani kuri kuri zimbu. Maka mwoso mu yuri mulufunu, talamene u, tatu u. Oso tukuma mbate wizamu mbate kadi. Mekutu mwesu tufungu wa, yaji, lufunu lao. Tanto, assim, a gente está muito bom, correto? A conta vai ser bom. Bom, deixa um tomate bom, me eu falei o drama. E aí, tem o coco, tem o pobre lá, tem o cuidado, não vamos ter três vezes o meu pai. Não, mas tem bom. Tem bem que é muito bom. Uma tradução rápida. Bom, é assim, não foram, de facto, ameaçados. Em relação aos mosquitos, porque eu perguntei se havia mosquitos ou não, ele diz que não conhece terra nenhuma aqui na África que não tenha mosquitos. Uhum. Há mosquitos, mas enfim, estão a levar uma vida normal, tomaram banho, jantaram, estão aqui a conversar e depois vão dormir. Portanto, houve uma situação montada, pessoas de má fé quiseram fazer uma armação e que levou àquela situação, mas que eles dizem que eles gostam de ganhar dinheiro tal como qualquer pessoa. Mas desta forma, com maldade, não. Obrigado.